Still going with this one? Pode puxar. Já podia mais ficar um buraco, eu podia preencher só aquele buraco ali. Sala já acabou. Até agora tudo a nosso favor. Sala já acabou, loja já acabou, agora falta iluminação externa. Que vai ficar para depois e vai matar isso. Eles não conseguem, não vão conseguir matar não. Vamos tentar fazer à tarde. A iluminação externa. Eu? Ele chegou, só da água do hidrante. Só da água do hidrante até então, né? Tirar a foto. Fizemos só para almoçar, eu volto uma hora. Tu vai que hora? Eu vou, eu trouxe marmita. Vou com o da cabaqui. Hã? Tu almoça aqui? Eu não dou tempo, dá tempo, aí eu vou fazer um orçamento. É, aí eu vou ficar por aqui mesmo. Aí tu volta uma hora. Beleza? Tá. O arquivo que até aqui fez o ponto de partida.